Vai no seu carro, irmão. Que tem sua marca, jogador! Toma, chora! Eu não acredito que você vai largar o filé do Lejardin por uma feijoada do Capão. Você não deixa de falar com ela, né, moço? É certeza mesmo? Se quiser, eu pego o exame. Jaime. Ó, Jaime. Tá falando comigo, não? Tá moscando, mano? Meu amigo é da mulher, mano. Respeita a tua cara, Macu. Respeita a minha mulher, mano. Feliz aniversário. Tem festa hoje, Macu? Andando muito com o Napão. Pelo menos eu não fico enchendo um rabo de pinga no Aleste, né? Você me respeita, moleque! Não é meu pai! Você já deve saber que eu compro ordens. Compreende? Olha aqui, rapaz. O meu neto vai ter paz, sim. Esqueceu de tudo que a gente sonhou, mano. Seu moleque que vai ter que ficar na sua contenção aí, hoje aí. Tô fazendo essa fita não é por causa dos 5 contos que eu te devo, não. Viu, mano? Nós fecha, mano. Chegou fim de semana, todos querem diversão. Só alegria, nós estamos no verão exigindo. Caralho, mano. Mas não mudou. Quem tá de príncipe agora é o Jaiminho. Nós vamos catar o cara e acabou. Não pega nada. Estou a uma hora da minha quebrada. Logo mais. Cara do mundo ali, jogador. Feliz e agitada. Toda preboiçada, as garotas. Essa contenção aí é minha. Quer um conselho? Não pensa. Acha. Leve esse bulldog. Só pra conseguir, entendeu? Vai na fé, brother. Não é brother que fala. É mano, mano. Semana, pai.